السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، respeitados irmãos, na nossa aula anterior paramos no versículo 89 do Surat Yunus, pelo que hoje vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 90 do mesmo Surat, que é Surat Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala diz neste versículo: Bismillahirrahmanirrahim. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا حَتَّى إِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ قَالَ آمَنْتُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا الَّذِي آمَنَتْ بِهِ بَنُو إِسْرَائِيلَ وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Neste versículo, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala fala-nos de como Firaun morreu, ele e o seu exército. Quando Musa alayhi salam saiu do Egito com Banu Israel e caminhavam pelo deserto, Firaun não se sentiu satisfeito até que mobilizou a sua força, o seu exército, e foi em busca do povo de Israel. Entretanto, tudo isto, enquanto Firaun desenhava seus planos para dizimar os hebreus, Banu Israel também procuravam formas de evitar o confronto com Firaun. Acima das criaturas havia o plano do Criador. Allah subhanahu wa ta'ala, de acordo com a descrição do Qur'an al-Karim sobre este episódio, Allah subhanahu wa ta'ala movia cada um deles para o seu destino determinado. E é nesse contexto que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ. وَجَاوَزْنَا, portanto, e nós conduzimos os filhos de Israel em direção ao mar. Seria este o Mar Vermelho ou outro mar, seja lá o que for. O que é comum na história é que aqui tratava-se do Mar Vermelho. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala conduziu o povo de Israel em direção ao mar, o povo liderado por Musa alayhi salam. Entretanto, fa'atba'ahum fir'aun, mas Fir'aun saiu em sua perseguição, a perseguir os hebreus. E nesta perseguição, de acordo com a descrição do Qur'an al-Karim, Allah diz: فَأَتْبَعْهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ, Fir'aun e seu exército, بَغْيًا, como uma transgressão, وَعَدْوًا. Portanto, baghyan wa adwan são duas palavras que exprimem a transgressão, a tirania, a opressão e a raiva que o Faraón nutria contra os hebreus. Ele sai, não se contentou em deixar aquele povo sair de livre vontade, sair em paz, diz que não. Eles não podem me escapar. Eles devem saber quem sou eu. Firaun, o temido.
Então saiu ele e seu exército em sua perseguição. Naturalmente, esta passagem aqui deixa de fora muitos outros elementos que serão mencionados em outros capítulos. Porque o essencial aqui é o final da vida de Firaun. O que esta passagem, o que este trecho do Qur'an al-Karim quer nos transmitir rapidamente é nos mostrar a maneira como Firaun morreu. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا حَتَّى إِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ. Portanto, aqui a história subtrai muita coisa, muitos episódios. Firaun saiu num outro versículo. Vamos saber que ele saiu de manhã cedo e caminhou em direção ao povo de Israel. Mas aqui neste sura, o versículo logo leva-nos para o momento já do fim da vida de Firaun. Por isso mesmo diz, Hatta idha adrakahu al-gharq, até que quando Firaun começou a sentir os sintomas da morte, começou a sentir que estava a morrer afogado. Aqui, naturalmente, o que aconteceu é que Musa, alayhi salam, estava com seu povo e atrás vinha Firaun com seu exército, tanto que em outros versículos Allah diz, فَلَمَّا تَرَى الْجَمَعَانِ. E quando os dois grupos se viram, o povo de Musa viu Firaun, Firaun viu os hebreus. فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون. Os companheiros de Musa عليه السلام gritaram dizendo, olha, nós já fomos alcançados, nós seremos alcançados, porque Firaun estava mesmo perto. Mas neste momento, porque eles tinham o mar à sua frente e o inimigo estava à sua atrás, então não havia escapatória nenhuma. Quer dizer, pela matemática terrena, estava tudo perdido, já não havia salvação nenhuma. Eles carregavam animais, carregavam crianças, velhos, jovens, homens e mulheres. À frente tem um mar. Como é que vão atravessar? Atrás vem um inimigo. Então, como é que podem recuar? E um exército bem equipado, que Firaun trouxe. É por isso que eles disseram, Inna lamudrakun. Na verdade, nós vamos ser alcançados. Este é o nosso fim. Tanto que até outros diziam, Musa, por que não nos deixaste no Egito? Era preferível que nós continuássemos lá como escravos do que virmos aqui morrer. Tu tiraste-nos do Egito para que nós viéssemos morrer aqui desta forma tão humilhante. Mas Musa, alayhi salam, respondia e dizia, Kalla, não, inna ma'ya rabbi sayahdin. O meu Senhor está comigo, Ele vai me guiar. Ele é que me conduziu a seguir este caminho. Então, Ele vai me guiar. Quando Firaun já estava perto, então Allah subhanahu wa ta'ala deu ordens ao seu mensageiro, Musa alayhi salam, فَضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا. Golpeia o mar com o teu cajado, tua bengala. Golpeia apenas o mar. فَضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسَ. Golpeia apenas o mar e aí surgirá um caminho no mar. يَبَسَ, seco, não te preocupes. لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَى. Não tenha medo, porque não serás alcançado. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, quando ordenou Musa alayhi salam, e este com a sua bengala deu um golpe nas águas do Mar Vermelho, imediatamente as águas abriram-se e formaram 12
caminhos, tal como as 12 tribos de Israel. Então, cada tribo tinha o seu caminho determinado e passava por ali. Mas, entretanto, a água criava uma barreira, uma espécie de barreira de vidro, em que cada grupo conseguia visualizar o outro grupo, para que não pensassem que os outros foram aniquilados. Então, assim, Musa, alaihi salam, começou a travessia do Mar Vermelho e o povo todo a seguir, mas Firaun já estava bem perto. Imam Ibn Kathir, no seu tafsir, conta-nos que quando Firaun chegou, hesitou. Porque ele não compreendeu, ficou pasmo. Como é que Musa, alaihi salam, golpeia o mar e o mar se divide em 12 caminhos? Imediatamente Allah mandou o vento secar os caminhos e eles começaram a atravessar. Firaun aqui hesitou. Foi neste preciso momento da hesitação de Firaun, e ele conduzia o seu exército, e porque Allah já tinha determinado que Firaun já havia chegado o momento de deixar este mundo, então Allah subhanahu wa ta'ala mandou Jibril alayhi salam, e Jibril vinha montado num cavalo também. Naturalmente, quem consegue ver Jibril é Musa. Nem Firaun, nem o povo de Musa, ninguém viu Jibril. Mas Jibril veio e aproximou-se do cavalo de Firaun. Ao se aproximar do cavalo de Firaun, deu um sinal para o cavalo seguir o cavalo dele. Então Jibril alayhi salam foi o primeiro a seguir à frente, e logo o cavalo de Firaun não hesitou, seguiu o outro cavalo, mas Firaun não estava a ver nada disto. Mas ele também era um homem astuto, não queria aparentar que estava tomado pelo medo. E aí disse ao seu exército: se Musa alayhi salam conseguiu passar, nós também vamos passar. Então foi assim que então Firaun entra com seu exército. Enquanto Jibril estava no seu cavalo a incentivar Firaun para entrar, Micael estava atrás, ainda a incentivar os que estavam atrás para entrar. Então todos eles entraram no mar, passaram pelos caminhos feitos com o cajado de Musa alayhi salam. Então, quando chegaram já no meio e a última pessoa dos hebreus estava a sair já do mar, aqui Allah subhanahu wa ta'ala ordenou para que o mar se unisse como estava antes. E aí ninguém escapou, todos eles morreram afogados. Neste momento em que Firaun sofria a agonia da morte, o que é que ele disse? Allah diz: hatta idha adrakahu al-gharq, até que quando ele começou a sentir que estava a morrer afogado, qual, então Firaun disse: amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel. Estimados irmãos, todos nós somos humanos. O ser humano, em algum momento, pode se iludir com o poder que tem, pode se iludir com a popularidade que tem, mas no momento de aflição, quando tudo lhe falha, ele sabe perfeitamente que aqui não há senão voltar contrito para o Criador. E foi o que Faraón fez. Neste preciso momento, Musa alaihi salam ficou muito tempo a chamar Firaun, a convidar Firaun para o imã, e ele a zombar. Mas neste momento ele percebeu, esqueceu que ele dizia que era Deus, esqueceu as divindades dele, esqueceu tudo, o seu poder e tudo mais, porque a realidade vem. Neste momento, enquanto já estava a sentir a agonia da morte,
é quando ele grita e diz: Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel. Agora eu acredito que não há outro Deus além daquele no qual os filhos de Israel acreditam. E ele seguiu um caminho muito longo. Podia logo ter dito Amantu billah, creio em Allah. Não, mas seguiu um caminho muito longo. Diz que não, eu agora acredito que não há outro Deus além daquele no qual crê o povo de Israel, os filhos de Israel. E para consolidar esta sua crença, ele ainda acrescenta, diz: Wa ana minal muslimin. E eu sou um dos submissos. Estimados irmãos, vejam, até Firaun desejou ser muçulmano neste momento. As pessoas às vezes confundem quando ouvem muçulmano, pensam que é mais uma religião inventada pelo homem, neste caso fundada por Maomé, como as pessoas dizem. E nós já explicamos aqui várias vezes, a palavra Islam, que significa submissão, veja, Islam significa submissão. E aquele que se submete, como é que se chama? Muslim, submisso. Mas submisso à vontade de Allah. Então, a palavra Islam tem dois sentidos. Tem um sentido amplo. No sentido amplo, Islam é aquela linha que Allah traçou para as suas criaturas. Desde o tempo de Adam alayhi salam, Allah escolheu uma linha de comunicação entre ele e as suas criaturas, e através da submissão à sua vontade. Essa submissão à vontade de Allah chama-se Islam, porque é entrega. Nesse contexto, Islam é a religião de todos os profetas e mensageiros. Todos eles anunciaram que estavam submissos à vontade de Allah e chamavam as pessoas para se submeterem à vontade de Allah. Não houve profeta nenhum, não houve mensageiro nenhum que disse ao seu povo: eu sou um Deus, adorem-me como tal. Ou eu sou um filho de Deus, adorem-me. Nenhum profeta fez isso. Nenhum mensageiro fez isso. Agora, o sentido restrito do Islam é que desde Adam alayhi salam, Islam era praticamente, era um adjetivo, era uma qualidade. Qualquer pessoa que se submetia à vontade de Allah, então era muslim. Isto é, submisso. Portanto, era a qualidade de alguém que se submete à vontade de Allah. No sentido restrito, já com a vinda do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Islam passou a ser o nome dessa mesma linha que nos conduz a Allah. É por essa razão que esta religião é conhecida por Islam. E qualquer pessoa que segue o caminho é muslim. Então, estimados irmãos, daí que as pessoas confundem e dizem que Muhammad, alayhi salatu wasalam, é o fundador do Islam. Muhammad não fundou o Islam. Muhammad restaurou o Islam. Ele foi um restaurador. Restaurou o Islam. O Islam já existia antes de Muhammad, alayhi salatu wasalam. O Islam sempre existiu. Foi a religião da humanidade. Não houve mais outra religião. Por isso mesmo explicamos aqui que se estivesse hoje
Musa alayhi salam, Moisés, e se perguntássemos a Moisés qual era a tua religião, qual é a sua religião, ele naturalmente teria dito: olha, a minha religião é a submissão à vontade do Criador. Se perguntássemos a Isa alayhi salam, Jesus Cristo, qual é a sua religião, também diria o mesmo, que a minha religião é submissão à vontade de quem me enviou. Foi pelo menos isso que ele disse, que eu não faço a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. Então, fazer a vontade daquele que o enviou chama-se Islã. Logo, neste contexto, Musa era muçulmano, Isa era muçulmano. Então, é essa linha de orientação que Firaun descobriu muito tarde e quis seguir. Só que este Islã, vejam só, qual é a definição que nós damos ao Islã? Normalmente você pergunta a qualquer pessoa, vai dizer que Islã é a submissão voluntária à vontade de Allah. Quer dizer, você não é obrigado. Você não é obrigado, porque o Coran diz assim: La ikraha fid din, não há imposição na religião. Ninguém será coagido para seguir o Islã ou ser muçulmano. Isso depende da vontade de cada um. Você quer seguir esta linha que Allah traçou? Isso depende de ti. Não queres seguir? Você que vai sofrer as consequências dessa rejeição. Então, o profeta simplesmente anuncia: olha, o caminho é este. Quem quiser seguir, segue. Não quer, pronto, paciência. Portanto, Islã é a submissão voluntária. Você que escolhe. Então, quando Allah subhanahu wa ta'ala nega o Islã de Firaun neste momento, é porque isso já não era submissão voluntária. Era submissão compulsiva. Por quê? Porque ele está a ver a morte agora. Quando você está num perigo, não há escapatória. Quer dizer, alguém te traz a arma, assim. Quando você está numa aflição, isso já não se pode chamar Islã. Porque você não está a abraçar o Islã de livre vontade. E Firaun aqui não abraçou o Islã porque era isso que ele queria. Ele simplesmente pronunciou o imã nestes termos, simplesmente porque estava numa situação que já não lhe permitia evocar os seus deuses. E o imã nestes momentos já não tem utilidade. O imã neste tipo de situações em que Firaun se encontrava não tem utilidade, porque tem que haver vontade, e Firaun não tinha vontade. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel wa ana min al-muslimin. Eu sou um dos submissos. Aqui Firaun aceitou o chamamento, aceitou o... Aliás, de forma compulsiva, ele viu que não tinha outra maneira senão aderir a esta fé, para ver se pode salvar. Qual foi a resposta que ele recebeu por parte de Allah? Allah subhanahu wa ta'ala diz no versículo 91: Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Na aula anterior nós dissemos que este tipo de mad, que é alongamento, al-ana, é de 6 tempos. Tem que se alongar em 6 tempos. E o tempo é calculado com base no tempo que a pessoa leva para esticar um dedo ou dobrar. Então, se você estica 6 vezes, é o tempo necessário para alongar aqui. E esse tipo de mad, que é alongamento, chama-se mad lazim kalimi mukhaffaf. E dissemos que mad lazim kalimi, que vem da palavra mukhaffaf,
aparece no Corão al-Karim apenas duas vezes, no Surat Yunus, no versículo 51 e neste versículo 91. Não aparece em nenhum outro lugar este tipo de mad. Al-ana wa qad asaita qablu, quer dizer, só agora é que aceitas o imã. Só agora, depois de tanta transgressão que fizeste, wa kunta min al-mufsidin, e tu eras um dos mais corruptos, quer dizer, depois de tantos crimes que cometeste, tanta corrupção, só agora é que queres abraçar o Islã e achas que isso vai te salvar? Não, Allah não lhe permitiu. Porque como dissemos que o imã, neste momento, é inútil. Primeiro, não foi por vontade. Ele foi coagido pelas circunstâncias. Segundo, ele tem um passado de crime. Quer dizer, se Firauna, neste momento, fosse tratar registro criminal, precisaríamos de importar mais papel só para registrar os seus crimes. Foi o que aconteceu. Por isso o imã aqui não lhe serviu de nada. Então Firauna enfrentou a morte. Num outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ, e chegou a agonia da morte com a verdade. ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٌ, isto é o que tentavas evitar, escapar. Quando Allah diz que chegou a agonia da morte com a verdade, qual é a verdade que a agonia da morte nos traz? A agonia da morte é aquela fase que os especialistas chamam de fase terminal da vida de um ser humano. A fase terminal. Quando a morte é iminente. Então chama-se agonia porque a pessoa vive uma verdadeira aflição e agonia. É um momento agonizante. Então daí que se diz que a pessoa está a passar por uma agonia da morte. E a partir desse momento, deixa o seu nome de lado, passa a tomar um outro nome, chama-se moribundo. Está já na agonia da morte. Neste momento, por que se chama de agonia da morte? Sakratul maut. Waja'at sakratu al-maut bil-haq. Vamos lá ver a palavra sacra. A palavra sacra ou sacara significa embriaguez. É por isso que o Corão al-Karim no início do Surat al-Hajj diz: وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَ وَمَا هُمْ بِسُكَارَ, e verás as pessoas embriagadas, mas não de bebidas alcoólicas. De quê? Por causa da situação do juízo final. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ الشَّدِيدُ, por causa do castigo de Allah. Então, a palavra sakara significa embriaguez. Quando alguém bebe, embriaga, se diz sakran. Sakran é um embriagado. Então, sakratul maut, a agonia da morte, chama-se sakara, chama-se embriaguez da morte. Por quê? Porque neste momento, a pessoa está numa agonia, numa aflição, e está num estado de delírio. É por isso que as pessoas que estão ali à volta dizem: olha, fulano já está a delirar, já não diz coisa com coisa. Na verdade, ele não está a delirar. Nós é que pensamos assim, que ele está a delirar. Na verdade, ele não é que já não diz coisa com coisa. O que ele está a dizer, ele tem consciência disso. E é verdade o que está a dizer. Só que nós é que não estamos a perceber. E por que não estamos a perceber? Porque naquele momento acontece uma coisa que o Corão al-Karim nos diz.
وجاءت سكرة الموت ذلك ما كنت منه تحيد. ليش؟ فكشفنا عنك غطاءك. Neste momento nós removemos dos teus olhos o véu que te impedia de ver. فبصرك اليوم حديد. O teu olhar hoje é penetrante. Está a ver o que é que o Corão está a dizer? Está a dizer que Allah remove o véu que impedia que a pessoa, antes da agonia da morte, impedia-lhe de ver. فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ. E o teu olhar hoje, quer dizer, no momento da agonia da morte, o teu olhar é penetrante, isto é, o teu olhar é aguçado. Não há nada que te escapa. Se antes não conseguias ver bem, agora estás a ver muito bem e nitidamente. Então, este não pode ser alguém que está a delirar. Qual é o véu que nos cobre? Nós, neste momento aqui, cada um de nós tem um véu que lhe impede de ver coisas que Allah criou e que estão conosco. No momento da morte, este véu é removido e abre-se diante do olhar do moribundo um novo mundo que ele nunca conheceu. Mas nós que estamos à volta do moribundo, não conseguimos ver essas coisas. Então pensamos que ele está a delirar. O que é que ele vê? Naquele momento ele vê Malakul Maut, o anjo da morte, e seus acompanhantes. Naquele momento ele vê o Shaitan. Naquele momento ele até pode ver pessoas que já morreram. Isto pode não acontecer com todas as pessoas, mas algumas pessoas, Allah traz pessoas, às vezes até seus familiares, que já morreram. E aí ouvimos o moribundo dizer, olha, estou a ver fulano, uma pessoa que já morreu. Dizemos, olha, está a delirar este. Ele não está a delirar, está a ver. Às vezes ele está ali e fixa o olhar num canto, até que Imam Ibn Taymiyyah, rahmahullah, ele dizia que foi visitar um moribundo e ouvia-se aquele moribundo a dizer assim, وعليكم السلام ها هنا فجلس وعليكم السلام ها هنا فجلس. Ele dizia, e a paz esteja convosco, venha, senta-te aqui. E a paz esteja convosco, venha, senta-te aqui. E as pessoas ficaram admiradas, mas está a falar com quem? Então, quando ele recuperou os sentidos, perguntaram, e ele escolheu, eu estava a ver pessoas que vieram, estavam aqui neste quarto, por isso eu estava a dar lugar para eles sentarem. Naquele momento ali pode gerar um diálogo entre o moribundo e alguns anjos, ou o próprio Malakul Maut. Vejam que os descrentes, não é? Na batalha de Badr, quando Allah enviou os anjos, começaram a matar os descrentes, o próprio Quran diz, وَلَوْ تَرَا إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. Se pudesses ver os descrentes na agonia da morte, prestes a morrer, fi ghamarat al-maut, ghamarat é como se alguém estivesse se afogar. É o que o moribundo sente, começa já a perder a respiração. Então, naquele momento, o que é que acontece? Wal malaikatu basitu aydihim, e os anjos esticavam as mãos, dizendo: akhriju anfusakum, retirem vossas almas, queremos levar agora. Os anjos estão a falar com aquelas pessoas, mas ninguém está a ver anjo nenhum, ninguém está a ver Malakul Maut, nem Shaitan, nem qualquer pessoa. É aí que começamos a pensar que fulano está a delirar. Na verdade, não está a delirar, porque Allah diz que a visão dele é aguçada, é penetrante. Ele está a ver coisas que nós não estamos a ver. Então, quando chega esse momento, aí toda a esperteza acaba, toda a força acaba, todo o poder desaparece. É quando a pessoa já quer aceitar o imã, mas num momento já fora do prazo, fora da hora. E foi isso que aconteceu com Firaun.
Então, Allah subhanahu wa ta'ala deixou que Firaun morresse. Mas, antes disso, disse-lhe uma coisa. Mas, falyawma, hoje, nunajjika bibadanik. Nós vamos te salvar com o teu corpo. Tu vais morrer. Mas o teu corpo não será devorado por animal marinho algum. Quer dizer, o seu corpo não será danificado, não vai desaparecer. Nós vamos salvar o teu corpo. A salvação do corpo de Firaun tinha um objetivo. E esse objetivo é mencionado aqui neste versículo. Litakuna liman khalfaka aya. Para servir de exemplo e sinal do nosso poder para os que virão atrás de ti. Por isso mesmo Allah manteve o corpo de Firaun intacto até hoje. Para quem vai para o Museu do Egito vai encontrar isto. Até hoje. Firaun morreu. Mas Allah mandou as ondas empurrarem o corpo até a margem. E o povo de Israel, que não acreditava que Firaun morre, conseguiu ver ali o corpo inerte de Firaun. فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Embora a maioria das pessoas, em relação aos nossos sinais, estejam tão distraídos. Este é o problema do ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala nos mostra vários sinais. Allah espalhou pelo universo vários sinais. Mas nós, por força do hábito, muitas vezes passamos distraídos sobre estes sinais e não refletimos. Não refletimos nem tão pouco. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala, depois de aniquilar Firaun e seu exército, voltou para o povo de Israel e disse: وَلَقَدْ بَوَّأْنَا Bani Israila Mubawwa As-Sidiqin. Depois de aniquilarmos Firaun, nós estabelecemos em terra segura os filhos de Israel para cumprirmos a nossa promessa. Warazaqnahum min at-tayyibat. E os agraciamos com tudo quanto é bom em termos de sustento. Então, mais uma vez aqui, há uma parte que é subtraída aqui da passagem. Significa que depois da morte de Firaun, o povo de Israel foi estabelecido na terra prometida e lá viveram em paz, né, adoraram o seu Criador e Allah agraciou-os com tantos favores, mas como qualquer ser humano, quando fica muito tempo na graça de Allah, já sente saudades da vida de Shaitonice. Quer voltar para lá. Não é verdade? Só já sente saudades. Quer voltar. Então, recua. Deixa o imã e volta para a vida da idolatria, a vida da corrupção. Porque tanto tempo em paz fez-lhe mal. E foi o que aconteceu com os filhos de Israel. Por isso mesmo Allah diz: فَمَخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ. Então eles não se divergiram senão depois que o conhecimento lhes chegou. Quer dizer, este conhecimento deveria servir para uni-los, mas eles transformaram o conhecimento num instrumento de divisão. Foi o que aconteceu conosco. Nós, durante muitos anos, vivemos quase sem divergências, mas sempre fazíamos nossos duas para que Allah nos enviasse alimos nossos filhos. E Allah deu-nos essa abertura. Os nossos filhos começaram a sair aos poucos para os diferentes países. Uns foram para os países árabes, outros foram para a Índia, outros foram para o Paquistão, outros foram para a África do Sul, outros foram para a Líbia e outros países.
E cada um deles, por onde foi, voltou com algum conhecimento. Este conhecimento que os nossos filhos trazem era para nos unir, era para compreendermos o nosso din. Compreendendo o nosso din, estaríamos mais unidos. Mas o que aconteceu foi exatamente o contrário. Hoje temos uma quantidade de álimos, temos variedades de conhecimento. Como é que estamos? Estamos mais unidos ou mais divididos? Exatamente o que o Banu Israel fez. O conhecimento que era para os unir, os dividiu. Assim como também para nós. O conhecimento que era suposto nos unir e conhecermos, aprofundarmos mais o nosso din, este mesmo, quer dizer, como é que nós usamos este conhecimento? Usamos este conhecimento como um instrumento de divisão. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyama. Teu Senhor julgará entre eles no dia do juízo final. Fima kanu fihi yakhtalifun, naquilo que eles se divergiam. Ver chamar os irmãos. Então foi isso que aconteceu. Mais adiante, depois desta passagem, Allah subhanahu wa ta'ala traz uma espécie de resumo desta história. Então vira-se para o Nabi sallallahu alaihi wasallam. É que os judeus conhecem esta história, os cristãos conhecem esta história, os árabes também conhecem esta história, e nós também conhecemos que isto aconteceu, está aí registado, tudo mais. Mas antes de prosseguirmos aqui com os versículos, estimados irmãos, quando é que Firauna foi aniquilado? Quando é que Firauna morreu? E Musa alaihi salam saiu vitorioso. Era dia 10 de Muharram. Era dia 10 do mês de Muharram. Por causa deste acontecimento, os judeus passaram a jejuar esse dia para comemorar a vitória do Tawhid, a vitória do Iman contra a idolatria. Por isso, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando chegou em Medina, encontrou os judeus a jejuarem o décimo dia de Muharram. Perguntou-lhes: por que é que vocês jejuam este dia? Então eles responderam: este é o dia em que Allah concedeu Musa alaihi salam a vitória contra Firaun. Então o Nabi alaihi salatu wasalam disse: Ana aham minkum. Eu sou mais digno de Musa do que vocês. Então jejuou o décimo dia e ordenou os muçulmanos a jejuarem o décimo dia. Passou a ser sunnah. Entretanto, o Nabi sallallahu alaihi wasallam gostava sempre de contrariar os judeus. Tinha que marcar uma diferença. Então foi quando ele disse: La in baqitu ila qabilin, se eu viver até o próximo ano, la asumanna at-tasi'a. Então vou jejuar o nono dia. Daí os álimos, quer dizer, o Nabi não viveu até o próximo ano, morreu, mas este seu pronunciamento deu a base legal do jejum do dia 9, como sunnah. Então, logo os álimos compreenderam que se a pessoa quer cumprir com este sunnat, então pode jejuar no dia 9 e 10. Se não conseguiu jejuar no dia 9, pode jejuar no dia 10 e 11, para aplicar o sunnat de contrariar os judeus. Mas alguns de nós foram perceber que o jejum do décimo dia de Muharram, Ashura, é por causa da morte de Hussein. Por que a morte de Hussein? Hussein morreu muito mais tarde. O Nabi já vinha jejuando. E os muçulmanos já vinham jejuando antes da morte de Hussein. Então as pessoas festejam mais a Ashura por causa de Hussein. Porque ele foi assassinado
na mesma data no Karbala. Mas o sunnat é este. E qual é a vantagem de jejuar este dia? O Nabi Salam diz que quem jejuar este dia, não é? Quem jejuar este dia, Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os seus pecados do ano anterior e do ano a seguir. É este sunnat. Então, a partir disso passou a ser sunnah. Que até o imã, quando sai vitorioso, precisa de ser comemorado. E o Nabi comemorou assim. Não mandou fazer bolos. Não fez isso. Não mandou perder noites. Nada disso ele fez. Então, mais adiante, dizíamos que os judeus, os cristãos conhecem essas histórias. E eles receberam o livro antes de nós. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz ao Nabi alayhi salatu wassalam: فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍ مِمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ. E se é que tu estás em dúvida em relação àquilo que te temos revelado, quer dizer, acerca dessa história da morte de Firaun, a vitória de Musa e tudo isso, se estás em dúvida, ó Muhammad, fas'ali alladhina yaqra'una al-kitaba min qablik, pergunta aqueles que leem o livro antes de ti, judeus e cristãos, pergunta a eles se isto não aconteceu. Sabe o que é que o Nabi alayhi salatu wassalam respondeu quando viu este versículo? Disse: Wallahi la ashukku wa la as'al. Juro por Allah, não duvido e nem vou perguntar. Porque o Nabi estava ciente daquilo que Allah tinha lhe revelado, não precisava perguntar. Alguém pode colocar aqui, mas será que o Nabi em algum momento duvidou para que Allah falasse com ele nestes termos? O Nabi nunca duvidou. Então, por que Allah revelou assim? Que se tens dúvida sobre isto, pergunta aos judeus e aos cristãos. Não. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala lançava esta pergunta através do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, lançava para nós. O Nabi nunca duvidou, em nenhum momento duvidou, mas Allah sabia que deste Nabi viria um povo que iria duvidar disto. E hoje nós sabemos, estimados irmãos, até há muçulmanos que confiam mais naquilo que Aristóteles disse do que aquilo que Allah disse. Não temos esses muçulmanos? Temos. Confiam mais na ciência dos homens e desconfiam no conhecimento de Allah. Então, aqui Allah queria dizer que, olha, vocês que seguem esse meu mensageiro, se vocês têm dúvida daquilo que eu tenho revelado para ele, pergunta aos outros. Se vocês têm dúvida que Muhammad sallallahu alaihi wasallam é mensageiro de Allah, pergunta aos adeptos do livro, que são os judeus e cristãos. Eles sabem que Muhammad é mensageiro de Allah. Mas hoje você vai perguntar a qualquer um deles, vai dizer que não, eu não sei, não, nunca ouvi falar. Nunca viste na tua Bíblia o nome de Muhammad? Isso não, nunca vi. Naturalmente, ele tem razão quando diz isso. Porque os mais astutos entre eles desvirtuaram o que vinha lá. Traduziram a palavra Muhammad para o Consolador. Consolador pode ser qualquer um. Muhammad é só um. Por isso, os nomes não se traduzem. Os nomes não se traduzem, estimados irmãos. Deixa assim como está. لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ. Na verdade, chegou-te a verdade que emana do teu Senhor. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Então, não seja entre aqueles que duvidam. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ. E não esteja entre aqueles que desmentiram os sinais de Allah. فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Porque contar-te-ás entre os desgraçados. إِنَّ الَّذِينَ حَقَّتْ عَلَيْهِمْ كَلِمَةُ رَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Aqueles a quem a palavra do teu Senhor recaiu sobre eles, então esses não crerão. إِنَّ الَّذِينَ حَقَّتْ عَلَيْهِمْ كَلِمَةُ رَبِّكَ.
la yu'minun. Esses não crerão. Quer dizer, há pessoas que Allah selou seus corações. Ele sabe que estes nunca vão acreditar. Allah selou seus corações. Então, a palavra recaiu sobre eles. E Allah está a dizer ao seu mensageiro que estes, que pronto, que a palavra recaiu sobre eles, estes não crerão. وَلَوْ جَاءَتُهُمْ كُلُّ آيَةٍ, mesmo que lhes chegasse qualquer tipo de sinal, حَتَّى يَرَوْا الْعَذَابَ الْأَلِيمِ, até que vejam o castigo doloroso. Quer dizer, eles só vão crer no dia que verem o castigo, mas nessa altura o imã já não terá utilidade nenhuma, será inútil. E há pessoas assim, com os corações tão selados, não há nenhuma luz que penetra esses corações. Você diz isto, ele desvirtua, pega nesta filosofia, vai para aquela filosofia, tudo para fugir do imã. É por isso que é muito perigoso nós andarmos aí a filosofar muito. E há pessoas que gostam de fazer perguntas que um verdadeiro crente não faz, nem um verdadeiro kafre faz. Sabem por quê? Porque um verdadeiro crente é coerente consigo. Um verdadeiro kafir também é coerente consigo. Só aquele que apanha vibrações do nifaq. Esse sim. Às vezes está na luz, sai da luz, vai para a escuridão. Este não tem bandeira. Este é que sofre mais. Às vezes fico admirado quando encontras alguns irmãos muçulmanos, quando fazem perguntas. A primeira questão que nós temos que saber: você, quando vai fazer a pergunta, qual é o teu objetivo? Queres perguntar para saber? Queres perguntar para pôr em prática? Ou queres perguntar só para se dizer que já perguntaste? A pessoa tem que definir o que quer por detrás da pergunta. Porque um crente vai perguntar porque quer saber, vai perguntar porque quer confirmar, vai perguntar porque quer pôr em prática. Quer pôr em prática. Das perguntas que algumas pessoas fazem, só para dar um exemplo, às vezes as pessoas perguntam, dizem assim: ah, Sheikh, por que nós, Allah não nos leva diretamente para o Jannat, em vez de morrermos primeiro, passarmos para o julgamento, depois é que nos leva para o Jannat? Por que não nos leva diretamente para o Jannat? Estimados irmãos, esta pergunta, quando a pessoa faz, qual é a prática que se constrói a partir desta pergunta? Qual é a utilidade desta pergunta? E depois, como é que eu vou saber? Porque se eu tivesse algum privilégio de falar diretamente com Allah, diria: espera lá, vou perguntar. Eu diria: ya Allah, um dos teus servos quer saber por que nós temos que morrer, por que não vamos diretamente para o Jannat, não é? como acontece aqui na terra. A sala VIP. Então, nós também, por que não vamos assim mesmo? Portanto, há perguntas que não se traduzem em prática. São perguntas inúteis. Por quê? Vamos supor que você vai saber a razão por que temos que morrer primeiro para entrar no Jannat. Isso vai alterar o quê? Essa resposta, esse conhecimento que vais adquirir, o que é que vai alterar? Vai alterar o comportamento? Não. Porque podia-se dizer assim: olha, é que se eu souber por que primeiro temos que morrer, então aí vou adorar mais Allah. Podia ser assim. Às vezes aparece alguém e diz: olha, Sheikh, há uma coisa. Mas por que o Islã proíbe bebidas alcoólicas? É? Uma pergunta dessa. Há pessoas que fazem isto. Por que o Islã proíbe bebidas alcoólicas? Por que não nos deixou um pouco, pelo menos provarmos um pouco? Não faz mal.
Aí você já sabe que não tens que perder o teu tempo com esse tipo de perguntas. Mas as pessoas insistem. Insistem. Então querem filosofar. Olha, não, mas um pouco de bebida, sabe? Isso é o problema. Vocês, molanas, têm que investigar mais. Há estudos recentes que comprovam isso, que um pouco de champanhe cura isto, aquilo. E aqui, normalmente, neste tipo de coisas, usa-se muito a falácia. Sabe onde é que está a falácia aqui, estimados irmãos? Quer dizer, eu chego, vou vos dizer que, olha, sobre este assunto, os professores da Alemanha concordam com esta, esta opinião. Isto é uma falácia, não é argumento. Isso chama-se, quer dizer, há aqui uma ambiguidade. É evocar uma autoridade vaga. Evocar uma autoridade vaga. Você está a dizer que, olha, os professores na Alemanha concordam com isso. Você sabe que não são todos professores. E mesmo esses que concordam, quem são? É ambíguo isto. Então é falácia. A mesma coisa nós também fazemos muitas vezes aqui nas nossas mesquitas. Que olha, a mulher não pode ir visitar o cemitério, é haram. Os álimos confirmam isso. Que álimos? É falácia. Menciona que olha, álimo fulano, confirmam isso e as suas provas são estas. Então, nós às vezes usamos muita falácia e chamamos disso argumento. Na verdade, não procede. Então, estimados irmãos, sobre o conhecimento que Allah nos revela através do seu livro, este é um conhecimento pronto para o nosso consumo. Enquanto que o nosso conhecimento que adquirimos na escola, onde é um conhecimento que é construído, nunca é acabado. O que provamos hoje, amanhã vamos dizer que não era bem assim. Não é verdade? Mas o conhecimento de Allah já está pronto para o consumo. O nosso ainda está na forja. Teoria de hoje pode não ser aprovada amanhã. Realidade da amanhã vai ser desaprovada depois de amanhã. Então nós vamos parar aqui, estimados irmãos, no versículo 97. Inshallah ta'ala, na sexta-feira, vamos continuar no versículo, a partir do versículo 98, até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.